Óticas Carol, a maior rede de óticas e simpatia do Brasil. Onde tem sabor, tem Disa. Marcenaria Bonaldo, Rio Claro. Olá, muito bom poder contar mais uma vez com o carinho da sua companhia e com o prestígio da sua audiência. No programa de hoje, vamos mostrar o encontro dos caçambeiros domingo, dia 23, para degustarem uma feijoada deliciosa na nova sede da Caçamba na Avenida Iá. Não perca! No quadro Cozinhando com Classe, nosso muito querido Lucas Ortigosa ensina como preparar um risoto ao pesto, que foi devorado por todos os presentes. Prepare o seu caderninho de receitas para anotar. Em seguida, as noticinhas do Tititi e a nossa mensagem. Você fica comigo, não fica? Você sabe do que um aposentado precisa? A UFA, União dos Ferroviários Aposentados, sabe. É por isso que todo aposentado pode ser sócio da UFA. E aqui, você e toda a sua família têm atendimento médico em diversas especialidades e podem usufruir das várias colônias de férias conveniadas. Aposentado, venha fazer parte desta grande família. Seja sócio da UFA. Mota, um menino que tem um grande empenho aqui dentro dessa escola, um grande dever, um grande trabalho. Eric Mota, diretor de carnaval. Eric, o que faz um diretor de carnaval? Na verdade, dentro de uma diretoria de uma escola, são duas diretorias. Nós temos a diretoria executiva, que é aquela que trabalha burocraticamente com os eventos, como o de hoje, né? E temos a diretoria de carnaval. O que que faz a diretoria de carnaval? Ela realiza o desfile, ela realiza todo o visual, ela leva a escola para a avenida. Então, dentro dessa diretoria, nós temos os chefes de aula, o diretor de barracão, o diretor de fantasia, o coordenador de destaque. Então, essa diretoria, no qual eu sou o diretor geral, ele responde por tudo isso. Ele leva a escola para passarela. Exatamente. Cuida da escola desde ali da comissão de frente até a última alegoria. Ele trabalha em cima de tudo isso para executar, né, o que vai ser levado para a avenida. E qual é a parte mais difícil que o diretor de carnaval olha, e qual é assim a mais tranquila? Em relação a fantasias, alegorias, acaba sendo um pouco tranquila, porque assim você não depende assim de muita gente para decidir, para ver como que vai ser feito. Então temos essa fantasia, assim que a gente vai fazer, temos esse carro alegórico, é assim que a gente vai construir. Agora, o que dentro da diretoria de carnaval depende? É posicionamento e comportamento dos integrantes na avenida. Isso também entra dentro da diretoria de carnaval. É uma coisa que a gente depende de todos os integrantes. Então o maior trabalho que a gente tem é isso, é fazer com que os integrantes façam um desfile impecável, com uma harmonia correta, mas uma evolução perfeita. Então o maior desafio assim do diretor de carnaval é esse, né? A caçamba, eu lembro há muito tempo de acompanhar o trabalho, o desfile, a caçamba sempre veio muito forte, muito assim, de arrasto, né? Ela chegava o pessoal até poderia parecer mais infantil antes de entrar na avenida, antes de cruzar a faixa de saída, mas quando cruzava essa faixa, eles vinham com tudo, né? Sempre vieram. É, a caçamba, ela nunca veio para brincar, né? Ela sempre veio para fazer um grande carnaval. É uma escola conhecida pela sua força, pelo seu luxo, pelo seu bom gosto. E os nossos 40 anos de desfile, vocês esperem, vai ser um desfile aí que vai ser o melhor desfile da caçamba de todos os tempos, e pretendemos fazer o melhor desfile que essa cidade já viu.
Olha, a gente fica aguardando aí o começo. O carnaval vai ser em que dia? Dia, se eu não me engano, é dia 18 de fevereiro, se eu não estiver enganado. Então, ó, a gente fica esperando aí o começo, o meio de fevereiro, para ver um dos maiores carnavais, já que Rio Claro foi o quinto carnaval mais famoso do Brasil, que venha novamente com essa classificação fantástica. Imagens desta festa através do talento de Gabriel Ragiante. Estamos íntimos aqui de mãos dadas com os faraós, né? A realeza é o nosso campo, é de casa, né? Estamos bem colocados aqui, né? Cidinho Genizelli, uma das cabeças pensantes e criativas mais fantásticas que nós já conhecemos. A caçamba, há 40 anos, vinha para a vida do Carnaval de Rio Claro, trazendo muita luz, muito brilho. E Cidinho, um dos fundadores da caçamba, trouxe esse brilho junto com ele e espalha essa criatividade sempre, não é, Cidinho? É verdade. 40 anos do fascínio da vida ao tempo de mudança. Que enredo fantástico você criou, menino. Exatamente, o enredo foi criado baseado aí na vida da caçamba, que são 40 anos, e uma ligação com todas as coisas que tem amarração com o número 40. Então a gente colocou o número 40, mostrando as diversas coincidências, né, que esse número traz, e coincidentemente 40 anos de escola de samba caçamba. Mas é muito interessante porque a gente talvez, todo mundo se liga muito ao número 13, ao número 7, e ao 40, a gente, depois que você desfilou tudo isso, a gente fala, poxa, por que ninguém lembrou disso antes, né? Mas é realmente muita coisa cabalística, muita coisa mística que se liga ao número 40. É, o 40, sempre que ele aparece, é sinal de mudança. Na Bíblia tem diversas citações em que sempre que aparece o número 40, existe uma grande mudança. E na caçamba também a gente fez essa amarração, que o 40 é um momento de mudança, um momento que a caçamba vai passando para ela se descobrir, para ela mudar, para ela viver os próximos 40 aí numa nova era, uma nova visão de vida. Os caçambeiros, como é que encararam esse enredo deslumbrante? Então, foi muito, muito aprovado, né? Quando a gente fez a apresentação ao público caçambeiro e os outros presentes, assim, a recepção foi imediata, todo mundo começou a discutir, a repensar realmente o 40, repensar esse momento de mudança, e foi muito bem recebido. Agora a gente vai trabalhar o samba enredo em cima disso para completar o ciclo aí do que a gente mostra para a escola. O samba enredo já está marcado? Vai ser no final de setembro, no último domingo de setembro, e aí já é a divulgação, já com a venda do CD e da camiseta do tema, tudo na mesma festa. Olha, a gente deseja sempre a luz, o sol, para quem já tem a luz e o sol. Sucesso, Cidinho. Muito obrigado, eu agradeço a sua presença, a sua divulgação sempre, e vamos curtir esse momento 40 aí, junto com a gente. Vamos lá, mais imagens aqui da caçamba, desse domingo ensolarado, como é o sol, o símbolo dessa escola amarela e branca. O Brasil tem muitos sabores. Sabores que combinam com tudo, em todos os momentos, com toda a nossa gente. Essa gente que inventa, faz e vive feliz. Onde tem Brasil, tem sabor. Onde tem sabor, tem Disa. Harmonize sua vida na segunda, na terça. Harmonize sua vida na quarta, na quinta, na sexta. Harmonize sua vida no sábado, no domingo. Harmonize sua vida todos os dias. Harmonize, Rua 8, esquina da Avenida 27, Rio Claro.
todo projeto começa com um sonho, o seu sonho. E pode sonhar à vontade que a gente realiza. Com 50 anos de experiência e tecnologia, a Marcenaria Bonaldo desenvolve projetos exclusivos de alta durabilidade. Variedade em matérias-primas, formas de acabamento e acessórios são parte dos produtos que a Marcenaria Bonaldo pode lhe oferecer, criando ambientes únicos e exclusivos, agradáveis e acolhedores, com muito estilo e funcionalidade. Marcenaria Bonaldo, Rio Claro. Bom dia! Vim buscar meus óculos com as lentes multifocais. Só um instante. O quê? Você ainda tá nessa de põe e tira óculos? Você tá falando de bifocal? Eu não me adapto a isso. Não, não é bifocal. Você precisa usar uma multifocal digital. É a mesma coisa que você sair de uma TV de tubo pra um HD. Lente multifocal digital com antirreflexo a partir de 10 vezes de R$19,90. É sua visão em HD. Óticas Carol. Nós estamos novamente aqui no showroom da Marcenaria Bonaldo, gravando um dos quadros mais prestigiados da nossa TV aqui na Rede Claré. É o quadro Cozinhando com Classe. E hoje a gente recebe mais uma vez um super culinarista que começou há pouco tempo aqui no programa, mas faz um sucesso danado em tudo que ele posta lá na internet, no Face. É uma pessoa muito querida, é o meu querido Lucas Ortigosa. Obrigada, lindo, por mais uma vez estar aqui. Vai fazer o que hoje? Risoto ao pesto. Então você que normalmente traz os brownies, isso, que traz as coisas doces, hoje coisa vai salgada. Fazer uma coisa... Eu já fiz aquele dia aquele risoto de macarrão. Ah, é verdade, verdade. É um risoto de verdade. Então hoje é um risoto de verdade. Anote os ingredientes, porque as receitinhas do Lucas são bárbaras, daquela que a gente não pode perder de anotar. Risoto ao pesto. 300 gramas de arroz para risoto. Pode ser o arbóreo, o carnaroli ou o vialone. 1,5 litro de caldo de legumes ou um cubinho dissolvido em água quente. 30 gramas de cebola bem picadinha, 100 ml de vinho branco seco, azeite extra virgem de Isa, o quanto necessário. Sal e pimenta a gosto e 25 gramas de manteiga gelada. Para o pesto, é um maço de manjericão fresco, 50 gramas de queijo parmesão ralado, 25 gramas de nozes e azeite extra virgem de Isa, o quanto necessário. Só pelos ingredientes, já dá uma fominha. Vamos começar? Fica muito bom. O caldo eu coloquei aquele um cubinho hoje, mas se quiser fazer um caseiro, fica mais gostoso. No meu blog tem uma receita muito boa de... um caldo de legumes lá, quem quiser acessar. Certo, é depois o... a gente tá. Passa. Ele quer passar agora? Vamos passar. É o comendobemquemaltem.wordpress.com. Lá tem uma receita boa e tem umas dicas também para preparo de risoto para principiantes. Ah, certo, certo. Pra gente começar, eu vou colocar o... Você quer que liga aqui? Eu vou aquecer o azeite que já tá na panela. Pode deixa eu ver se ligou. Ah, já. Ligou. Espera ele dar uma aquecida só e a gente já vai fritar a cebola. Certo, cebola, deixa eu ver aqui, são 30 gramas. O que dá uma cebola? Pequena? Cebola pequena, bem picada. Bem picadinha, né? É. Não é picada grosseiramente, não, é picada mesmo. Ela praticamente desaparece, né? Desaparece, tem que desaparecer, né? Tem, né? O gosto, mas não a textura dela. E o Lucas anda publicando aí umas receitinhas que tem feito. Tem sucesso de um lado, né? Sucesso de um lado e a pessoa fica brava porque na hora da fome. Sim, eu que você com a dieta de todo mundo. É. Aí a pessoa sai e vai fazer a comidinha que você pôs, né? Então tem ficado bravo com você, né? Mas é que eu faço muito teste pra trazer aqui depois, né? Ah, então. Olha lá. Aí você vai deixar dourar a cebola aí. A gente deixa dourar aqui também. Enquanto vai dourando, eu quero lembrar que o quadro Cozinhando com Classe tem o apoio, patrocínio e a parceria da Comercial Importadora de Isa. Nosso programa está indo para 13 anos, daqui a um mês e meio, e a gente tem sempre o apoio da Isa aqui com os melhores produtos em todos os supermercados. E na Casa da Gente a gente valoriza muito os bons produtos e aqui também, então, a gente tem sempre os produtos Isa, lá da empresa da nossa amiga Miki e do nosso amigo Dirceu Zamboni. E também quero dizer que Jaque Modas me veste, essa blusa é da coleção outono e a coleção inverno também está maravilhosa e a Jaque tem sempre grandes promoções. Avenida 19,
ruas 7 e 8. Ó, o cheirinho já tá aqui. Bom, né? Cheirinho bom, né? Já tá deixando a gente bailando aqui nesse sabor. É bem simplesinho de fazer, é, mas é um dos meus favoritos. Todo mundo, então, dona de casa, não pode dizer que não sabe fazer risoto. É super simples. É fácil. Põe um caldo, né, de legumes. E deixa no fogo bem baixinho, não deixa ferver. Ele fica sempre quentinho, sempre, né? Sempre quentinho. E deixa no baixinho. E os brownies aí, como é que andam as encomendas? Uma encomenda de brownie, por enquanto é só brownie. Só brownie. Logo vem novidade. Já ele traz novidade, né? Sim, tô fazendo vários testes. Quem me segue no Instagram... Sabe, né? Sabe, muito bem. E vamos passar o telefone, Lucas? Vamos sim. Para quem quiser encomendar, é o 99-244-8863. E em que quantidade? Olha, eu vendo em bandeja com 8 pedaços grandes e também em pedaços pequenos de 5 centímetros. Sim. E aí a pessoa encomenda ou bandeja ou pedaços? Bandeja ou pedaço. Ah. Tem saído muito encomenda de bandeja. De bandeja, né? As pessoas gostam. É, tenho certeza que sim. Agora a gente já vai colocar o arroz. O arroz. Esse aí qual que é? É o arbóreo. O arbóreo. É o mais comum, né? É. O carnaroli eu ainda encontro por aqui. É. O outro eu nunca tinha escutado falar. O outro eu não encontro. Não, né? Então, mas esse aí, esse é maravilhoso também, sim, né? Na verdade... O arbóreo ou o carnaroli? O carnaroli, ele deixa o risoto mais cremoso. Ah, é? E o vialone deixa ele mais cremoso ainda. É. Sem mexer muito, então. Sei. Mas eu prefiro usar o arbóreo, que é mais fácil de encontrar. E dá um bom resultado. Aí então, agora a gente só envolve os grãos aqui. Deixa eu dar uma picadinha. É, vamos esperar um pouquinho então. Prontinho? Prontinho. Agora a gente vai colocar o vinho branco seco. Certo. Tá. E aí depois... Olha o barulho da fome. Barulhinho da fome. Sabe que aquele barulhinho quando você tá mexendo o risoto? Sei. É muito bom. Muito bom, né? E agora você vai deixar... Isso, a gente vai sentindo o cheiro. É, quando parar de arder o nariz é porque o álcool evaporou. Tá certo, vamos lá. Tá. Vamos esperar então. Prontinho, Lucas? Prontinho, evaporou. E agora a gente começa a colocar o caldo. É. Vou colocar uma concha aqui. Não precisa afogar o risoto, não. É só... né? Vai colocando aos poucos. Certo. Espera o caldo reduzir. E aí vai colocando mais. E aí vai mexendo. Eu acho que eu sempre digo que esse prato, quando você está recebendo amigos, os amigos têm... você tem condição de receber os amigos na cozinha, que são amigos íntimos, ou não, mas que a cozinha se prepare para isso, né? Esteja... o prato que você fica pondo, sim, conversando, né? Que no cozinheiro não fica sozinho, né? Eu acho, né, que risoto fazer risoto é terapia, né? É. É gostoso. Mesmo quando você tá sozinho fazendo isso, você tá mexendo, pensando na vida. Isso, é isso. E agora qual a sequência? Você vai agora colocando... A gente vai esperando aqui reduzir o caldo, põe mais um pouco, vai fazendo esse processo. Então, ó, a gente vai voltar quando ele já tiver pra finalizar, é isso? Então vai colocando água, vai mexendo, vai colocando... Aqui o caldo sempre quentinho, né? Sempre quentinho. Sempre quentinho, pra não dar um choque térmico. Sempre pra ele não ficar fervendo, mas tem que ficar quente. Pra não dar um choque térmico, né? Fica... Então a gente volta quando ele estiver quase cozido. No ponto. No ponto. Ele tá à londa. À londa, isso, ele tá cremoso, mas ainda tá um pouquinho fluido. É. Não tá seco como a gente geralmente costuma fazer. Certo. Se quiser deixar um pouquinho mais seco... Pode deixar, eu prefiro assim. Certo. Tá, agora a gente vai adicionar o pesto. O pesto que você bateu. Eu já trouxe pronto só pra gente ganhar tempo, mas tá. É só bater. Um maço de manjericão, 50 gramas de queijo. Um maço de manjericão, 50 gramas de queijo parmesão ralado. Isso. 25 gramas de nozes e azeite. Extra só colocar virgem. Todos os ingredientes no liquidificador. Azeite, e colocando fio de azeite até dar o ponto. Certo. E o maço, se você não quiser colocar um maço inteiro de manjericão, quiser um pouco mais suave, também é a gosto. Ah, mas fala que manjericão é bom, bom pra caramba, né? Eu gosto. Ah, então agora coloca o pesto. Isso, a hora que já tiver chegando, já tiver no ponto, a gente coloca o pesto. Olha, que coisa... Delícia de aroma. Vou dar mais uma mexidinha aqui. Olha só. Seus convidados são sortudos, né? Hã? Hoje tá muito bom. Muito bom. Sempre é muito bom.
E o agora fica mexendo, continua mexendo. Isso, depois a gente só vai desligar aqui. Já, agora desliga então. Desliga. E faz a mantecatura, que é com manteiga gelada. Ah, tem que ser gelado então. E por último, eu testo, eu provo sal e corrijo, tá? Nunca coloco sal antes, porque o parmesão já tem bastante sal. Certo. E se você estiver usando caldo de legumes industrializado, também tem. Também sal. Tem, né? Então o sal sempre é melhor. Na hora de servir, um pouquinho na hora de servir. E agora já serve imediatamente. O que você pôs aí foram 25 gramas de manteiga gelada, é isso? Isso. Então agora eu já posso chamar seus convidados? Já está prontinho. Já? Então vou lá. E essas lindezas são as convidadas do nosso culinarista, a Glória Haberman e a Kátia Gonçalves, que vieram aqui nessa deliciosa missão. Glória, está disposta? É, com certeza. Com certeza. Kátia, também? Com certeza. Então, olha, eu fico muito grata de vocês estarem aqui. Eu vou para o lado de lá para ver a apreciação de vocês, tá? Tá, ok. Pode servir suas convidadas, eu sirvo a Glória, você serve a Kátia. Enquanto vocês têm essa deliciosa missão, chegou a nossa hora, podem começar a experimentar, chegou a nossa hora do beijo, vai mandar beijo lá? Vou mandar beijo sim, vou mandar beijo pra minha mãe, a Edith, que tá em casa, meu pai, o Elias, minha avó que também tá em casa, a Dona Lourdes, minha outra avó, a Dona Josefa, que também vai estar assistindo. Pessoal que me segue e fica bravo comigo no Instagram. Porque ele põe aquelas comidinhas, todo sim, mundo fica morrendo de fome. Sofre, vamos passar o endereço da... Sim, ó, eu tenho um blog e lá tem algumas dicas, inclusive sobre risoto. Quem quiser dar uma lida ali, principalmente se for principiante, que nem eu. É só entrar no comendobemquemaltem.wordpress.com. E eu também faço encomendas, aceito encomendas de brownies, por enquanto só brownies. Pelo 992448863. Você pode encomendar bandeja ou individual. Individual. Então, só isso. Sim. Então agora chegou a minha hora do beijo. Vou mandar um beijo cheio de amor, de carinho, de respeito. Pra Tati, que trabalha lá no GG, uma gracinha de pessoa, pro Miro, presidente do GG, pra Iraci, pro Dr. José Eduardo Leite, pra Lília, pro outro diretor do Twin. Para o Babu Eblin, também diretor do Grupo Ginástico, a gente teve há dias aí entrevistando o Almir Sato, eles foram extremamente gentis. É, Ana Murbach, minha querida amiga do Diário do Rio Claro. Sandra Bidala, minha linda. Zé Maria, Maurício e Celso, beijo, estão sempre com carinho com a gente no Facebook, nas nossas postagens na internet. Para Denise Campos, linda, beijos para você, para Maria Shirley, para o Geraldo Knights, que é outro amigo querido, para a filha e para a esposa dele, para Regina Estela Leite Vasconcelos, que mesmo de Andradina acompanha o nosso programa pelo YouTube e pelo nosso Facebook, para Sueli de Oliveira Gomes, minha querida, para Letícia de Oliveira Marques, para Sueli Calafate, para o Marcos Eupídio Godoy, ó. Toda essa gente segue com a gente, o nosso programa está chegando ao 13º aniversário ininterrupto, porque a gente tem gente muito legal acompanhando, patrocinando, para que a gente continue nosso caminho até quando você quiser. Meninas, Glória. Precisa falar agora? Kátia. Tem mais beijinho para a gente continuar? Tem mais beijinho? Olha, a gente acabou os beijinhos, mas vocês podem continuar comendo. Que depois, aqui é atrás dos bastidores, depois que as câmeras desligam os spotlights também, todos nós vamos experimentar. Quem come também, né? Todo mundo aqui. Quem cozinha, come. Todo mundo aqui é feliz, sim, não é? Feliz. Então, ó, fico muito grata. Eu convido você para a próxima semana assistir uma receita tão gostosa quanto essa. Mas não vá embora não, que ainda tem o Tititi, a nossa mensagem já, já. E agora, as noticinhas do Tititi. Nas óticas Carol, óculos carreira, por apenas 10 parcelas de R$ 34,90. São mais de 800 lojas em todo o Brasil para atender você com a máxima qualidade e tecnologia de ponta. Vá tomar um cafezinho e conhecer o que existe de melhor para a sua visão. E para encerrar, eu quero dividir com você esta mensagem linda e prestar
uma homenagem a uma pessoa que nos deixou. Imagine que você está à beira-mar e você vê um navio partindo. Você fica olhando enquanto ele vai se afastando, cada vez mais longe. Até que finalmente aparece apenas um ponto no horizonte. Lá onde o mar e o céu se encontram. E você diz, pronto, ele se foi. Foi onde? Foi a um lugar que a sua vista não alcança. Só isso. Ele continua grande, bonito e importante, como era quando estava no momento em que você o via. A dimensão diminuída está em você e não naquele navio. E naquele exato momento em que você está dizendo ele se foi, há outros olhos vendo-o se aproximar, outras vozes exclamando em júbilo. Ele está chegando. O navio está chegando. Este final de semana, toda Rio Claro disse adeus à dona Floriza Colette, que durante os seus 99 anos distribuiu bondade e alegria quando criando, além dos filhos biológicos, mais 19 crianças. Dividiu sua mesa com muitos e muitas moradoras de rua, que sempre encontravam em sua casa um alimento para matar a fome. O carnaval da nossa cidade também deve a ela o sorriso que distribuiu durante todos os seus muitos desfiles na avenida. Daqui, vemos um navio partindo. Em outra dimensão, certamente a alegria saúda o navio chegando. Que a sua chegada tenha sido com a paz e a bondade que a senhora distribuiu durante toda a sua vida, dona Floriza Sten Colette. Siga em paz. Óticas Carol, a maior rede de óticas e simpatia do Brasil. Onde tem sabor, tem Disa. Marcenaria Bonaldo, Rio Claro.